meninas e meninos, tudo bem? Para quem ainda não me conhece, meu nome é Cleo Zangarelli, sejam todos muito bem-vindos ao meu canal Cleo Zangarelli Biscuit. Hoje eu trago para vocês mais uma opção de ímã de geladeira, que será o caracol. Ó, para quem ainda não tinha visto, esse aqui é o caracol, eu já havia postado no Facebook. Tá? Então essa será a nossa pecinha de hoje. Eu espero que vocês gostem. Então curtam, compartilhem, se inscrevam se for do interesse de vocês, que em breve nós teremos mais novidades, tá? Lembrando, como sempre, de falar sobre o molde do mini pet para quem ainda não tem. Eu trabalho nos meus vídeos com o molde do mini pet P, que são essas duas aqui partes, ó. A cabecinha e o corpinho bem separado. Para você que tem interesse em adquirir, conversa com a artesã Tabata Alexandre, adiciona ela no Facebook, que eu tenho certeza absoluta que ela vai te atender com todo carinho, tá? O preço dela é acessível, a entrega dela é rápida e super segura. Então, se você tem interesse de adquirir o molde do mini pet, adiciona ela, Tabata Alexandre. Tenho certeza que você não irá se arrepender, tá ok? Não esqueçam de, no final do vídeo, dar um joinha, coloca pra cima, fiquem à vontade, deixem os comentários. Eu adoro quando vocês deixam os comentários pra mim. É o maior carinho que eu terei de responder a todos vocês, tá ok? Lembrando que esse aqui será a nossa última pecinha de ímã de geladeira. Caso você tenha alguma sugestão, queira, tenha mais algum ímã de geladeira que você tem dificuldade ou de repente você queira ver no vídeo, deixa no comentário que eu vou de repente atender o teu pedido, tá ok? Obrigada de verdade pelo carinho e espero que vocês gostem da explicação de hoje, tá? Um beijo muito carinhoso, fiquem com Deus. Bom, meninas e meninos, como eu falei para vocês na abertura do vídeo, hoje nós iremos fazer o ímã da geladeira, de geladeira, que será o caracol, tá? Lembrando que aqui eu usei dois tons. Eu usei o lilás, um pouquinho escuro, com rosa e a cor pele. Hoje eu vou fazer em tom de vermelho, ou seja, eu vou usar um tom de vermelho mais forte e outro mais clarinho. E vou continuar com a cor pele, tá? Vamos utilizar um pedacinho de arame. Aqui eu tô usando um arame retorcido, que depois eu mostro pra vocês exatamente quantos centímetros eu tô usando. Tinta branca e tinta preta para fazer a decoração. Além, claro, do ímã de geladeira para nós colarmos quando a peça estiver seca, ok? Enfim. Vamos lá então, vamos dar início. Eu aqui, para adiantar o vídeo, eu fiz agora há pouquinho, ó, tem mais ou menos uma meia hora, eu fiz uma cabecinha no molde do mini pet, tá? Eu tirei aqui com 8 gramas, eu tirei essa cabecinha aqui rente à forma, marquei a boquinha exatamente da forma que estamos acostumados a fazer, tá? Eu deixei ela retinha atrás porque ela será ímã de geladeira. Então a cabecinha já tá pronta. Eu só não fiz o nariz que eu vou fazer junto com vocês. Então vamos lá. Pro narizinho, como eu falei, eu vou usar dois tons de vermelho hoje. Eu vou usar um tom de vermelho mais escuro e um tom de vermelho mais claro. Então, pro narizinho, eu vou utilizar aqui, ó, uma bolinha pequena. Para quem gosta de medidas, essa bolinha aqui tem 0,3 gramas para fazer o nariz, tá? Aí vocês escolhem aí as cores que vocês querem fazer o caracol. Dá para fazer em várias cores que fica lindo. Ó, peguei 0,3 gramas de massa vermelha forte, intenso aqui. Sovei e fiz uma bolinha. Sobre a minha bancada com o meu dedo indicador, eu vou fazer, ó, um pequeno rolinho. Sendo uma, rolinho não, perdão, uma coxinha, ó. Tá? Mas não vou deixar a ponta fina, não. Vou deixar ela grossinha. Venho aqui com a parte mais fina. Na minha bancada, ó, eu achato pra ela ficar em pé. Vou pegar aqui a minha cola branca pra biscuit. Passo aqui, ó, no meio das bochechas, acima da boca. Venho aqui com a parte mais fina onde eu achatei, ó, e colo sem mistério nenhum aqui, tá ok? Lembrando que, se você quiser um narizinho menor, você faz com menos massa, tá? Aí vai da opção de vocês. Eu aqui eu tô usando 0,3. Se vocês acharem que fica grande, porque essa massa aqui ela vai secar. Então, depois que ela secar, ela não fica tão grande. Mas se vocês mesmo assim quiserem uma coisa mais discreta, use menos gramas, tá ok? Bom, essa cabecinha aqui em si está pronta. Eu já vou pintar aqui os olhos. Por enquanto, a gente vai fazer um restante e vai dando uma secada, tá? Para pintar os olhos, eu vou usar a tinta acrílica brilhante da Acrylex e o pinta bolinhas. Ó, vou pegar aqui a tampa mesmo. Vou pegar o pinta bolinhas e vou pegar a numeração de número 6, tá? Porque eu quero esse olhinho um pouco grande. Eu molho aqui, ó, na minha tinta. Venho aqui no meu roxinho.
E ó, só pingo, molho de novo e faço do outro lado, ó. Sem mistério nenhum. Ó. Um olho ficou maior que o outro, deixa eu arrumar aqui. Ó. Eu apertei, agora sim. O olhinho já tá pintado, tá? Fiz esse processo, vou deixar secar. Extremamente importante, antes de eu passar o brilho dos olhos com a parte branca, eu deixo essa tinta preta secar. Enquanto vão secando, vou deixar aqui de ladinho pra ir dando uma secada. Vamos dar continuidade ao nosso caracol, tá? Deixa eu só tampar minha tinta aqui. Bom, vamos lá. Vamos começar pelo corpinho dele, tá? Vamos utilizar o molde do mini pet e hoje nós iremos tirar este corpinho aqui. Para isso, a minha primeira massa de baixo vai ser o rosinha claro. Essa parte aqui rosa eu vou fazer no vermelho claro, tá? Aqui no caso, eu peguei essa bolinha aqui, ó, tem 8,7 gramas. Mas você não tem necessidade de ficar pesando, ainda mais se você for fazer em processo, em produção, perdão. Se você for fazer em várias quantidades, não tem necessidade de você ficar pesando. Eu aqui pesei só aquilo que eu falo pra vocês, só pra ter uma ideia de quanto eu vou gastar em cada peça, tá? Ó, fiz um rolinho e vou encaixar aqui, ó. E vou ajeitar na forminha. Ó, preenchendo toda a forminha. Não, deixa eu tirar aqui um pouquinho, senão eu vou derrubar. Ó, não tem necessidade de vocês ficarem pesando, tá? É só vocês preencherem essa parte da forminha. Ó, coloquei, vou alisar bem. Eu deixo bem lisinho aqui, porque essa parte de baixo também vai aparecer, ó. Aliso, vai ficar assim, ó, bem rente à forma. E desenforma. Ó, a parte de baixo vai sair toda demarcada, tá? Vou pegar aqui uma estequinha de faca, lembrando que essa não é esteca de faca, tá, meninas? Para vocês que estão iniciando agora, a esteca de faca parece uma faquinha mesmo, tá? A minha quebrou, tô usando essa que para mim tem a mesma finalidade. Ó, sai com várias marcações. Eu vou continuar essa marcação aqui na parte lisa. Então, ó, eu reforço primeiro essa marcação aqui de cima e na mesma direção, ó, eu faço embaixo. Isso eu vou fazer em toda extensão desse meu corpinho aqui, ó. Acompanhando aquela marcação do outro lado do corpinho. Ó, marquei, vou continuar marcando até o final. Lembrando de deixar acompanhando a mesma reta, não tem erro, gente, ó. Ó, essa parte de cima, onde já veio demarcado. Usando como referência essa marcação, eu marquei a parte de baixo. Tá? Reparem que nesse corpinho aqui, ó, ele sai um pedaço maior, sem nenhuma marcação, e tem esse pequenininho aqui, que pra mim é um rabinho, ó. Deixa eu colocar aqui pra vocês verem. Então, essa parte aqui menorzinha será o meu rabinho, e essa aqui será o do meu pescoço. Vou colocar aqui na minha bancada, ó, essa parte maior aqui, que será o pescoço, vou usar como referência essa primeira marcação aqui, ó. Eu só levanto, ó. Primeira não, perdão, a segunda, ó. Deixa eu marcar aqui, remarcar, ó. Pra ficar mais altinha. Ó, a partir da segunda, eu levanto. Essa parte aqui, ó, eu dou uma apertadinha. Ó, só pra achatar um pouquinho, tá ok? Essa aqui eu deixo reta por enquanto. Vou pegar metade de um palito de dente, ó, peguei um palito de dente, vou cortar e vou encaixar aqui, ó. Porque eu quero que esse pescocinho aqui fique em pé. Então, é extremamente importante vocês colocarem um palito de dente, tá? Porque, ó, ela se mantém em pé. O pescocinho em si está pronto. Essa parte aqui, ó, movimento de pinça nas laterais eu aperto. Vou levantar, eu vou dobrar só esse último gominho aqui, ó. Último não, perdão, segundo também, ó. No segundo, na segunda marcação, eu dobro. Esse último gominho aqui, ó, eu vou afinar. Ó, movimento de pinça, ó. Pinço do lado, pinço na frente, ó. Ficou afinadinho. Agora, eu dobro a pontinha, tá? Ó. Eu dobrei na segunda marcação, afinei o primeiro gominho e só dei uma leve dobradinha pro lado de fora.
Vou só reforçar aqui a última marcação. Conforme você vai mexendo, ela vai saindo, né? Ó. Achatei. Então, eu vou remarcar aqui embaixo também, porque depois que a gente achatou na bancada, naturalmente, ele some um pouquinho a marcação. Eu remarco. Ó. Vou remarcando tudo, tá? Deixo remarcado embaixo também. O corpinho, sim, está pronto. Vou deixar aqui de ladinho. Vamos fazer esta parte aqui. Vamos tirar a mesma parte do molde, tá? Mas agora eu vou utilizar o vermelho intenso, que é um vermelho um pouquinho mais escuro. Vou pegar novamente o molde do mini pet e vou retirar novamente esse corpinho aqui. Aí vocês aí escolhem a cor de preferência de vocês, também com 8,7 gramas. Lembrando que não tem necessidade de você pesar, é só você preencher esse espaço aqui, tá? Ó, faço um rolinho, só pra me auxiliar aqui no encaixe. E vou encaixar aqui, ó, no meu molde. Ó. Aí eu vou, nessa parte eu não vou nem me preocupar muito com o alisamento daqui de cima, porque nós vamos enrolar ele, tá? Mas aquilo que eu sempre falo, um capricho a mais não custa nada, né? E faz até bem pra alma, então, ó. Faço o mesmo processo. Coloquei e vou desenformar. Sai com aquela marcação. Vou fazer a mesma coisa que eu fiz no outro, ó. Usar como referência essa marcação de cima. Vou marcar toda a parte de baixo também. Ó, principalmente aqui na lateral, tá? Que nessa parte é o que vai mais aparecer. Ó. Em toda a extensão eu vou marcando. Ó. Essa última parte aqui que tá maior, no meio dela eu vou marcar também. Porque agora não tem necessidade de deixar esse espaço maior aqui, porque nós vamos enrolar. Então, na finalidade ficou assim em cima e assim na parte de baixo, tá ok? Agora aqui nessa parte de baixo, ó, essa parte aqui gordinha que nós deixamos, porque nós tiramos da forminha assim, né? Então, vou colocá-la aqui na minha bancada. Ó, vou começar com uma das pontas. Sem mistério, gente, ó. Eu só vou dobrando, ó, enrolando, né, perdão, não é nem dobrando, é enrolando pra formar o caracol. Acho que é caramujo, se eu não me engano, né, a casquinha do caramujo. Eu sou péssima pra nome, gente, se eu estiver errando, me perdoem, tá? Se eu estiver errando, no mínimo, vocês estão dando risada aí do outro lado. Mas, enfim, aquela casinha do caracol, tá? Ó, vou só reforçar aqui a marcação. Vai ficar assim, ó. Vou colocar na minha bancada, assim, deitadinho, com o meu dedo indicador mesmo, ó. Eu achato, ou com essa parte da palma da mão também, ó, pra não deixar marca de digital, eu dou uma leve achatada na bancada. Porque eu quero que essa parte aqui, ó, fique reta, porque nós vamos, onde será a parte de trás, que vai ser colocado o ímã de geladeira, tá? Fiz isso, ó, aquela... O arremate ficou aqui, então nesse arremate sobre a minha bancada, eu também achato, ó. Porque nós vamos colar ali no corpinho dela. Então, lembrando, primeiro eu achatei assim e depois eu achatei na base. Tá ok? Reforço novamente aqui, porque eu tô achando que essas marcações tá sumindo. Que não tem jeito, conforme você for mexendo, as marcações vai sumindo e você vai reforçando, tá? Mas isso é coisa pouca, não precisa nem se preocupar, ó. É que eu gosto realmente dela bem marcadinha. E ela vai ficar assim. Vou pegar o corpinho. Vou passar cola só aqui na base, ó. Lá naquele acabamentinho onde nós achatamos na bancada. Passo cola aqui. E passo um pouquinho de cola aqui, ó. Perto do pescocinho, tá? Venho aqui e sem mistério nenhum eu colo, ó. Vi que sobrou muito espaço aqui atrás, não tem problema. Ó, é só levantar pra grudar mais essa parte aqui. Ó, passar um pouquinho de cola aqui, que a minha massa tá um pouquinho seca. Ó, passei até demais, gente. Ó, colei aqui também. E deixo o rabinho viradinho assim, tá? Eu achei que ficou mais charmosinho. Opção também, ó. Sem mistério. Tá pronto
o corpinho dele. Aí, desculpem, o que que vocês vão fazer? Vocês irão tirar com a cor pele dois bracinhos no molde do mini pet. Ó, eu já tirei os meus aqui, ó, pra adiantar o vídeo. Eu tirei esses dois bracinhos aqui, tá? Eu peguei a massa pele e tirei rente a forma. Para quem gosta das medidas, como sempre, estamos acostumadas a fazer. Com 1,2 gramas cada bracinho. Mas sem erro nenhum. É só preencher as partes dos bracinhos e eles irão sair assim. Tá ok? Vou deixar aqui de ladinho porque eu quero colocar a mãozinha dela na bochecha. Então, eu vou colocar primeiro a cabeça. Bom, vamos deixar aqui de ladinho tanto o corpinho como os bracinhos, e vamos voltar pra cabecinha. Vamos agora fazer esta parte aqui de cima. Deixa eu só limpar minha bancada aqui pra não ter perigo de eu derrubar nada, porque vocês sabem que eu sou desastrada. Vou usar aqui o vermelho intenso, da mesma cor que nós usamos pra fazer esta parte aqui. Vou pegar uma quantidade, aqui ainda tem muito. Não tem quantidade certa, porque você vai abrir esta massa. Eu aconselho a não abrir muito fina. Numa espessura aí de uns 2, 3 milímetros, eu acho que tá bom, tá? Ó, peguei, sovei a massa e agora eu vou abrir com o meu rolo, ó. Vou tentar abrir devagar aqui. Pra não ter perigo de eu derrubar nada e muito menos a câmera, né? Isso já aconteceu comigo. Sou especialista nisso. Ó, vou abrindo. Abri a massa. Vou pegar o cortador redondo número 40 e vou tirar o círculo. Ó, tiro o círculo, acerto aqui. Ok? Vou agora pegar o cortador de coração e vou retirar aqui só essa parte aqui pequenininha de cima, tá? Descarto essa massa, ó, ela vai sair assim. Agora, nós iremos esticar só essa pontinha aqui do meio, tá? Porque essas do lado, na realidade, nós não iremos usar. Como é que eu faço isso? Movimento de dedão e dedo indicador, movimento de pinça, ó. Eu aperto aqui dos lados e dou uma alisadinha na frente, ó. Porque naturalmente ele vai se esticando, ó, a pontinha. Pinço dos lados e aliso na frente. Ó, ok? Vou pegar a cabecinha, vou usar como referência aqui o meu nariz e entre os olhos, ó. Eu colo essa pontinha aqui, vai ficar assim. Seguro, vamos fazer aqui na frente primeiro, ó. Essa lateral aqui da pontinha, eu vou puxar lá pra baixo, ó. Por isso que é importante vocês não fazerem a massa fina, porque quando vocês puxarem, ela vai rasgar e vocês terem que fazer de novo, ó. Ela tá aqui em cima, tentar fazer assim pra vocês, ó. Eu só vou puxar, ó, aqui pra baixo. Vai ficar assim, tá ok? Parte de trás fica assim, sem mistério nenhum também, ó. Eu só puxo aqui pra baixo. Sobrou esse aqui do lado, eu venho aqui, ó, movimento de pinça e pinço aqui na lateral. Vai ficar assim. Pego aqui a minha tesourinha, deixa eu pegar aqui a minha, ó, e vou cortar. Reparem que eu não tô cortando ele reto, tá? Eu tô cortando acompanhando o formato da cabecinha, ó. Meio de ladinho, tá? Tirei o excesso. Vou pegar o nosso super pincel 104 da Condor. E vou... Deixa eu tentar, que eu tô com medo de manchar esse olhinho aqui, que ele não tá completamente seco. Ó. Eu vou alisar aqui a lateral. Lá onde nós tiramos o excesso. Ó. Alisei de um lado. Uno aqui embaixo pra ficar bonitinho. E vou alisar do outro lado. Aliso, deixo bem bonitinho porque essa parte irá aparecer. Ó, eu já dei uma manchadinha aqui na tinta, deixa eu tentar limpar. Ó, alisei, tá ok? Vou colocá-la aqui na minha bancada, ó,
e dou uma apertadinha aqui, só para ter certeza que essa parte vai ficar reta. Deixo ela aqui um pouquinho de lado. Vamos fazer aqui as anteninhas dela. Para as anteninhas, eu tô utilizando aqui um pedaço de arame, porque eu já adiantei, ó, eu já deixei adiantado uma. Vou mostrar para vocês como é que eu fiz isso aqui, tá? Lembrando que vocês têm várias opções de fazer a anteninha. Nós já fizemos de massa, nós já fizemos com aquele arame mais fininho. Esse aqui é um arame torcidinho, tá? Que eu já comprei assim. Então, assim, existem várias opções. Se você não tem do arame, não tem necessidade de você não fazer a peça. Você pode fazer de massa como nós já fizemos em outros ímãs, tá? Vou pegar aqui a minha régua para passar para vocês quantos centímetros eu tô usando, ó. Esse arame aqui tem 8,5 centímetros. Aí, pra fazer esse desenhinho aqui, ó, não tenho dúvida, ó. Com o meu dedo indicador, eu uso como base, ó. Eu viro pra cá e viro pra lá. Viro pra cá de novo e viro mais uma vez. Ó, naturalmente, aí eu vou abrindo aqui e vou acertando. Ó, vai ficar assim. Ó, vocês dão o movimento que vocês quiserem pra esse arame, tá? Deixa eu ajeitar o meu aqui. Eu confesso que eu não sou muito boa pra dar formatinho em arame, eu tenho uma certa dificuldade. Mas se eu, que tenho uma dificuldade, consigo, então eu tenho certeza absoluta que vocês também irão conseguir, tá? Ó, pra vocês verem, eu sempre apanho pra fazer esse desenho aqui, mas no final dá certo. Ó, vou ajeitando com calma, com paciência. Tudo dá certo, gente. É só uma questão de não desistir. Ó, deixa eu ajeitar aqui, que essa aqui ficou, achei que ficou tortinho. Pra vocês verem que eu não tenho muita facilidade. Mas não é isso que me detém. Que não faz isso que vai fazer eu desistir. Ó, e ficou o desenho, tá? Ficou igualzinho o outro, ó. Vou deixá-lo assim na cabecinha. Tá ok? Aí vocês dão o jeitinho que vocês quiserem aí, ó. Uma das pontas, eu venho... Desculpem. Eu venho aqui antes de passar cola, ó. Eu vou usar como referência o olhinho. E furo. Vou fazer a mesma coisa do outro lado, ó. Deixa eu virar aqui. Fazer direitinho. Vou dar um espaço entre si. Vou fazer a mesma direção e furo também. Vai ficar assim, tá? Agora sim, eu tiro e vou usar cola. Vou usar aqui a cola lantejola da Acrilex. Vou passar cola aqui na base, ó. E vou lá na cabecinha e colo. Aqui eu passei demais, vou até tirar um pouquinho do excesso aqui, ó. Passo no outro também e colo. Ó. Aí vocês dão o movimento que vocês quiserem, gente. Usem a criatividade. Aqui eu tô dando pra vocês só uma ideia de como eu faço. Mas eu tenho certeza absoluta que vocês irão usar a criatividade de vocês aí. Tá ok? Ó. Vai ficar assim, tá? Deixa eu ajeitar o meu aqui. Ó, esse buraquinho que ficou aqui onde nós furamos, com a pontinha do meu pincel, eu vou alisar aqui, ó, pra fechar este buraquinho aqui, pra não ter perigo nenhum de quando secar, porque naturalmente, quando essa massa secar, esse buraquinho vai fechar, tá? Então, ó, eu selo, eu faço como se fosse uma selagem aqui em cima, ó. Deixa eu tirar esse excesso de cola. Ó, fechei com a pontinha do pincel. Lembrando que se não tiver pincel, você pode usar... o cabinho da agulha de crochê ou uma esteca de agulha, que também dá certo. Ó, a cabecinha em si está pronta. Vamos fazer essa partezinha aqui, que é do cabelinho dela. Cabelinho não, perdão. Da anteninha dela. Para isso aqui, ó, vou usar o mesmo tom de vermelho. Peguei duas bolinhas. Cada bolinha dessa tem 1 grama, tá? Eu vou sovar aqui, ó. Eu já havia sovado antes, mas eu sovo de novo. Ó, faço uma bolinha. No caso, 2 bolinhas, né? Cada uma com 1 grama. Com meu dedo indicador, ó, eu vou fazer um rolinho com uma das pontas mais finas, tá? Esse meu rolinho aqui, ó,
ele ficou com 1,5 cm. Fiz um, vou fazer o outro da mesma forma, ó. Faço um rolinho, vejo se está do mesmo tamanho, até atingir 1,5 cm. A parte mais fina do rolinho, ó, eu achato sobre a minha bancada. Faço a mesma coisa com o outro, ó. Achatei. Vou fazer o mesmo processo. Antes de passar cola, eu venho aqui, ó, pra fazer o buraquinho na base da anteninha. Mesma coisa com a outra, ó. Fiz o furo na massa, vou colocar aqui cola, lantejoula, tá? Nessa parte, quando se trata de arame, eu não gosto de usar a cola de biscuit, eu já gosto mais de usar a lantejoula, tá? Dá certo com a de biscuit? Não sei, gente, me perdoem, eu nunca fiz. Eu sempre faço com a de lantejoula, tá? Ó, aí eu passei cola, venho aqui, ó, eu venho girando, que é, fica mais fácil pra eu prender essa anteninha aqui. Vou fazer a mesma coisa com a outra, ó, eu vou girando e encaixou. Tá ok? Ó, eu já havia feito o buraquinho aqui no pescoço. Eu só vou reforçar aqui. Vou passar cola. Vou pegar lá o nosso corpinho. Deixa eu tirar aqui um pouquinho. Ó. Vou primeiro pegar os bracinhos. Vou passar cola aqui, ó, nessa parte reta. Só na parte do bracinho, tá? Na parte do bracinho e um pouquinho na palma da mão que eu vou colocar na bochecha dela. A outra eu vou passar só no bracinho. Ó, eu venho aqui no corpinho, ó, aqui na parte de trás, e colo uma aqui. A outra eu vou fazer a mesma coisa, ó, eu abro um pouquinho aqui esta parte. Ó, reparem que aqui na parte de trás, ó, os bracinhos ficaram unidos, tá? Aí eu venho, aperto, ó, pra prender o bracinho entre essa parte aqui do corpinho. Passo cola aqui no palito de dente e vou passar cola na base do pescocinho, tá? Ó, vou deitar aqui a minha peça, eu vou encaixar aqui, ó, esse meu corpinho. Com essa mãozinha aqui que está do lado de fora, opcional, eu gosto, achei que ficou muito delicadinho, coloco na bochecha, tá? Deixa eu ajeitar o meu aqui. Melhor jeito, gente, de vocês mexerem na peça de vocês, ó, eu já manchei. Deixa eu pegar aqui, limpar, que eu já manchei de tinta preta a massinha ali vermelha, ó. É bom vocês fazerem a pintura dos olhos e deixar secar, não mexer. Pronto. Deita, a melhor forma de vocês mexerem nela é com ela deitadinha, tá? Ó, venho aqui, vou dando uma ajeitadinha pra deixá-la bem bonitinha. Ó, e ela, ó, pressiono aqui na parte de baixo pra deixar aquela parte ali reta. Tá ok? E deito ela, eu vou deixar ela secando, ó, deitadinha assim, tá? Pra ter certeza que essa parte aqui de trás vai ficar reta, pra depois eu vir com o ímã de geladeira e colar. Aí daqui pra frente, gente, é só decoração. Eu vou pegar aqui, vou usar o molde como base, pra pintar pra vocês verem depois. Deixa eu arrumar a mãozinha dela aqui. Ó. Bom, vamos lá. Eu aqui eu vou usar a tinta fosca da Acrylex branca. Pra fazer o brilho dos olhos, que nós não fizemos ainda, eu vou usar também o pinta bolinhas, tá? Eu vou usar a ponta de número 2. Não sei se dá pra vocês focar, não sei se a câmera tá focando. Vou usar a ponta de número 2 pra fazer o brilho dos olhos e da bochecha, tá? Então, ó, eu molho aqui na tinta. Molho aqui. Venho aqui no meu olhinho. E pingo tanto na parte de cima e um menorzinho na parte de baixo. Venho aqui em uma das bochechas, porque a outra ela tá segurando a mãozinha. Ó. E
Dei um pingo nos olhos, ó. Dei um na parte superior e outro na parte inferior. Sendo que a pontinha, a parte de cima, a parte superior, eu fiz uma bolinha maior e a de baixo, a inferior, eu fiz uma menorzinha, tá? E fiz um pinguinho numa bochecha, porque a outra eu não vou fazer porque ela tá colocando a mãozinha na bochecha, tá? Ó, ajeita aqui essa mãozinha. Depois que essa tinta minha aqui secar e essa minha cabeça estiver mais seca, porque a minha, se eu fizer aqui agora, ela tá molhadinha, a minha caneta vai falhar. Mas quando ela estiver seca, de preferência de um dia pro outro, eu vou pegar aqui, ó, o meu marcador permanente, 2 milímetros, gosto muito dela. Venho aqui e risco os cílios. Os cílios e a sobrancelha. Se for um menininho, vocês riscam só a sobrancelha. Tá ok? A parte da decoração do corpinho também, o brilho dos olhos eu fiz com o número 2, né? Agora, do corpinho, eu vou fazer com o número 4. Sem mistério nenhum, gente, ó. Eu vou molhando na tinta e vou aqui, ó. Em toda a extensão do corpinho, aonde eu achar melhor, eu vou fazendo a minha decoração. Aí vai a gosto de cada um de vocês. Vocês fazem como vocês acharem melhor, tá? Ó, vou fazer aqui em cima também. Aí não tem como eu falar pra vocês, não, fazem isso, fazem aquilo. Vocês aí usem a criatividade. Aqui é só uma base, só uma ideia. Eu tenho certeza, eu tenho ficado muito feliz, porque no Facebook eu tenho lançado uma peça, as meninas têm aproveitado a ideia para fazer outras coisas. Isso tem me deixado, gente, muito feliz mesmo. Significa que vocês estão gostando dos vídeos e que os vídeos estão dando os frutos, tá? Isso me deixa mega feliz. Ó, vou tentar mostrar pra vocês. É que eu pintei ele na parte de baixo, deixa eu segurar aqui, ó. E ficou assim, tá? Eu vou deixá-la secando deitadinha assim. Depois que ela secar, deixa eu tentar tirar aqui, pra colocar, secar aqui na bancada, ó. Eu vou deixar ela deitadinha assim, pra secar, tá? Lembrando que depois que ela estiver bem sequinha, eu vou pegar um pedaço de imã de geladeira e venho na parte de trás e colo, ó, aqui nessa parte, eu colo o meu imã de geladeira. Eu até deixei aqui um pedacinho pra colar pra você, junto com vocês. A bailarina, foi do último vídeo que nós fizemos, ó. Ela ficou assim, ela já tá bem sequinha. Eu medi primeiro, eu peguei o ímã de geladeira, lembrando que eu compro aqui de metro. Eu medi aqui, ó, do tamanho que eu quero. E vou colar aqui junto com vocês pra mostrar que dá certo. Eu aqui gosto nessa parte de usar, ó, a Tech Bond viscosidade média. Vou pegar, reparem que essa aqui de metro, ela tem uma marcação. E o outro lado é liso. Essa marcação aqui que eu vou colar no corpinho, tá? Ó, vou pegar aqui a minha Tech Bond e vou passar, ó, na extensão do ímã. Pego a minha bailarina aqui, no caso, né, que é a minha peça. Ó, coloco aqui, pressiono com o dedo, ó. E seguro um pouquinho, tá? Porque a Tech Bond, ela demora um pouquinho mesmo pra secar. Mas depois que ela seca, ela não sai de jeito nenhum, ó. Tô mostrando isso pra vocês, gente, pra mostrar que realmente não tem segredo nenhum. Eu não tenho problema nenhum em mostrar pra vocês como é que eu faço as minhas peças. Porque teve gente que, mesmo falando da Tech Bond, do imã, mostrando o imã, ficou com dúvida. Então, eu tenho o maior carinho, o maior prazer de mostrar pra vocês realmente como é que eu faço, tá, ó. Ela já colou. Tá ok? Aí você tem a opção, como ela vai ficar na geladeira? Na geladeira fica na cozinha. Então, a cozinha geralmente é um lugar, querendo ou não, por mais limpa que seja, tem um pouco de gordura. Você tem a opção de passar o verniz, tanto aquele verniz, existe vários vernizes aí no mercado. Tem aqueles de spray, tem aqueles de potinho que você passa com um pincel. Tem várias opções de spray, fosco, brilhante. Então, fica a cargo de vocês. Nos meus ímãs, eu confesso que eu não gosto muito de mexer com o verniz, embora existam alguns sem cheiros, porque eu sou muito alérgica. Então, assim, eu só passo verniz nos meus ímãs quando é encomenda. Quando é pra ficar pra mim em casa, realmente eu não passo, tá? Fica a opção de vocês. Então, se vocês quiserem, vocês passam um ímã, que existe em... Ímã não, perdão. Vocês passam verniz, que existem vários aí no mercado. Dá uma passadinha nela e deixa secar no mínimo 24 horas, tá ok? E os ímãs ficam, ó, prontinhos, tá? Então, gente, esse foi o nosso último ímã.
Lembrando que se você tiver alguma ideia, alguma sugestão de algum imã aí que ainda não tenha vídeo, que você, eu acho legal, se ficaria legal se eu fizesse um imã de tal coisa. Deixa no comentário abaixo, sabe? Deixa suas sugestões. Eu adoro quando vocês deixam as sugestões de vocês, porque realmente eu não tenho ideia 24 horas por dia. Então eu fico muito feliz quando vocês deixam as sugestões para você, que realmente isso ajuda muito no crescimento do canal, tá ok? Eu vou ficar um dia sem gravar eu tenho algumas coisas pessoais para resolver. Então eu devo voltar a gravar aí lá para setembro. Lá pro dia 10, dia 11 de setembro tem vídeo novo no canal, tá ok? Obrigada pela paciência. Se você gostou, me dá um joia. Se você achou que não por algum motivo, pode colocar para baixo sem problema nenhum. Sintam-se em casa que vocês podem ficar à vontade. Críticas construtivas, elogios, sugestões, vocês deixem nos comentários, por favor. Eu adoro quando vocês deixam os comentários para mim. Tenho o maior carinho, o maior prazer de responder todos vocês. Obrigada pela paciência de estar me vendo até agora. Fiquem todos com Deus. Beijos com muito carinho.